Mixagem média avançada do beat abrange o que além do equalizador? Cara, seguinte, pra quem não sabe, mixagem, rapaziada, é o processo onde a gente equilibra os sons. Por exemplo, se eu fiz um beat aqui com uma percussão, com um grave e com um piano, eu vou ter o desafio na minha mixagem, que é a parte onde eu vou mix, em inglês é misturar, beleza? Então a mixagem é o processo onde você tá misturando os sons de uma forma harmonizada, beleza? Então é basicamente isso. Então, nesse processo, às vezes, cara, tem muitos beats que, porra, que são profissionais e que na mixagem só tiveram uma equalização básica, ok? Uma boa escolha de timbres, tipo, timbres muito bons. E uma master ok também, se for o beat de internet, por exemplo, o cara masteriza, tá ligado? Mas, mano, não tem muito segredo, tá ligado? O que difere uma mixagem avançada de uma mixagem média? Vou falar pra você, a mixagem média enche de um monte de coisa que não precisa, tá ligado? Tipo, efeitos que não são necessários, equalizações que não são necessárias. Essa é a mixagem média, uma pessoa medíocre, né? E uma mixagem avançada é uma mixagem inteligente que só usa realmente o essencial pra atingir um som bom. Então, ao contrário do que vocês pensam, uma mixagem profissional, mano, ela geralmente tem muito menos coisa do que uma mixagem amadora, tá ligado? Justamente pelo cara saber exatamente o que ele quer usar e qual o resultado que ele quer atingir. Então essa é a diferença, mano.